Olá, gente boa, tudo joia com você? Eu espero que sim. Eu sou Marcílio Barros e você está no canal Recanto Olivar. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês um vídeo especial. Umas imagens recuperadas da GoPro. Lembra? Alguns de vocês vão lembrar dessa maquinazinha GoPro, que ela ficou quase 4 dias no fundo de um lago, lá no Sucavão, município de Paquetá do Piauí. E aí eu chamei, tem aí os vídeos, eu tentando achar ela, pelo menos uns 2 vídeos tem. E eu vou deixar na indicação o final desse vídeo para você depois ver. Essa GoPro ficou quase 4 dias no fundo de um lago, né, de um poço fundo, e eu chamei um mergulhador profissional, ele veio e resgatou, e aí ela perdeu a bateria não funcionou. Mandei trazer de fora a bateria, coloquei, e aí quando eu fui ver o cartão de memória, tinha 2 vídeos inéditos que eu tinha gravado e eu não tinha visto ainda. E é esse vídeo que eu quero mostrar para você. Nesse vídeo, você vai ver a câmera gravando quando ela saiu da minha cabeça, ela descendo nas profundezas, você escuta ela batendo nas pedras no fundo do lago. E termina escurecendo. É até uma imagem assustadora. Eu espero que você goste desse vídeo. Solta a vinheta e vamos ao vídeo. Pessoal, nossa expedição hoje aqui no interiorzão do Piauí é no Sucavão. Sucavão é Paquetá do Piauí. Olha que coisa espetacular! Viu? Ah, água azul linda, viu? Que maravilha! Gente do céu, olha a altura desse negócio. Ó, onde eu tô aqui, ó. Pelo outro lado, pai. Ó a altura. A escada lá, ó. Por onde é que desce? Atravessa lá as pedras e vem por aqui. As escadas lá atrás. Corre embora, bora. Olha a equipe hoje aí, ó. Sueli Azevedo, Júnior Brito e Vanessa. Rapaz, lindo demais. Agora não é bom andar na beirinha, não. E ali deve ter um outro. Ei, tu já sonhou caindo no abismo já? Não. Meu amigo, é ruim demais. Quer dizer, é até bom quando a gente acorda e sabe que é mentira. Essa aí foi um bom, Márcio. Dá um gelinho na barriga. É por ali, naquele que seja, no caminhão. Ali, ó. Por lá por cima? Só por ali. É. Tô vendo que tá pisoteado ali. Nós vamos passar no abismo ali. É meio baixo o abismo. Por aqui? Sim, por aí. Oh. É lindo. Esplêndido, viu? Rapaz, o Piauí tem lugar bonito demais, viu? Um negócio desse aqui não é explorado de jeito nenhum. De jeito nenhum. Ó a escadinha de acesso. Olha que maravilha, viu? E olha o que você encontra. Ó as pedras, ó. Olha lá as meninas chegando. Eu estou impressionado, viu? Olha que água azul, minha gente. Aqui é Piauí, viu? Paquetá do Piauí. Agora que a vontade de subir nessa pedra e pular aqui de cima é grande, viu? Aqui deve ser fundo, hein? Tem uma vara ali pra testar, vai abrir. Olha que bonita, é bonita, velho. É lindo. Água azulzona. Não é?
aqui é testar a furura, sabia? Isso aí deve ser fundo, né? Deve ser, mulher. É, chega a tá comido o canto dela, já botaram aqui, não sei quantas vezes e tiraram. Ah! E tem peixe, Paco? Tem. Nossa, peixinho. Cuidado que escorrega aí na laminha. No limo. É fundo. Fundo muito. Olha o tanto que entrou na água. E aí. Vai, irmão Júnior, bota aí, não vi não. Tem que. Olha aqui, tá molhado até aqui, ó. Ah, é. E não bateu no fundo, não. Acabou, é claro aqui, vou botar. Olha o tanto aí, ó. Caramba. 3 metros. Tem que dar mais. Dá mais. Eu acho pra que ali, eu vou pra ali. Ah, maravilha, viu? Agora eu vou bem aqui no banheiro, de porta ver, trocar de roupa, que eu vou entrar bem aqui, ó. Se Deus quiser. Aí a mulher aqui em branco, Valeta, aqui não serve pra arrumar não. Aqui é de Deus mesmo. É, aí não. Eu vou trocar de roupa. Ó, o pessoal vem pra aqui, ó, fica aqui. Raça carne. Lugar show, viu? Top. É, não. Top. Vai jogar top. Os bichinhos aqui, né? Deviam deixar lixo. Rapaz, é complicado. Deixa eu ajeitar pra não cair. Tô com a rede meio. Muito mais bonito aqui. Não, bonito sou eu. Aí é lindo. Por aqui. É, a gente tem que tirar foto de outro manco aqui. Ei, qual é teu plano? O quê? Foi esse negócio aí na cabeça. Entra. Eu acho que vai ter que tirar. Fundo, amor. Tirar. Oxente, ele não vai entrar, não. Mas eu queria que pegasse aqui, ó. Peraí, tá calmo, tá calmo. Cadê o zoom? Não, não tire zoom, não, pra tirar de distância. Deixa eu subir aqui. É só apontar pra mim, viu? Não mexe em nada. Eita. Pastor, vai por ali, ó. Ali tem uma decidida, assim. Eu acho que é melhor aí por aqui. Um buraco, ali é um buraco. Tá pegando a sombra do sol. Eu vou tirar a foto ali. Ouviu? Ai. Ai. Será que aqui não tem nenhum bicho, um monstro aquático, não? Deve ter. Um buraco desse aí. Tá bonito, viu? A água tá ótima. Provavelmente você, piauiense, não conhece esse lugar aqui. Eu quero recomendar Paquetá do Piauí. Viu aqui no interiorzão do Piauí, coisa linda. Aqui é um poço sem fundo. O irmão Júnior já botou essa vara aqui, ó, de mais de quase 6 metros. E quase 5 metros e não chegou no fim. Tá entendendo? Aqui é top demais. A água cristalina ao ponto de ser azulada, ó. Que coisa legal, viu? Nunca. Cora. Meu amigo. Você tirou do mar? Pode ficar mostrando. Dá medo. Dá medo. Ai. A sensação é que um monstro marinho aquático das profundezas vai te puxar. Ai. Esse é o drama.
Olha que coisa espetacular, gente. Bora, irmão Júnior, entrar? Eu digo que dessa pedrazinha aqui, pelo menos, dá de pular, ó. Dessa aqui, ó. Tranquilo e calmo. Pronto aqui? Não. Eu acho que eu até vou pular logo. Dessa pedra bem aqui, ó. Vou pular agora. Eu pulo até daquela lá de cima, ó. Mas dessa aqui eu vou pular. Eu acho que eu consigo. Consigo. Consigo na hora. Consigo, daqui eu consigo pular. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado você que está inscrito, você que aciona o sininho das notificações, você que tem compartilhado os nossos vídeos, você que deixa o joinha, você que tem dado uma força para o nosso canal crescer, sobretudo nesses dias que não estamos tendo muito conteúdo devido ao meu estado de saúde. Olha, muito obrigado de verdade. Um forte abraço para vocês e até no nosso próximo vídeo, se Deus nos permitir.